Na tarde de terça-feira, a embaixadora da Noruega, Morit Ing, visitou a UFSC. Na conversa que teve com representantes da universidade, ela aproveitou para conhecer a estrutura de ensino e os programas de intercâmbio oferecidos aos estudantes. O que mais chamou a atenção da embaixadora foi o Ciências Sem Fronteiras, que oferece bolsas de estudo para 50 universidades de todo o mundo. Eu well, UFSC eu uh, também sei que o Brasil tem muitas universidades so muito boas. Então, eu devo dizer que eu tenho uma boa impressão e eu acho que deve haver possibilidades para uma cooperação expandida também com universidades noruegas. É, é muito positiva a visita da embaixadora, porque ela, representando o país inteiro, ela pode, a partir dessa visita, articular o interesse de universidades norueguesas em realizar é, ações de intercâmbio e colaborações em áreas estratégicas com a Universidade Federal de Santa Catarina e pretendemos aprofundar essas colaborações para que os nossos alunos, docentes, inclusive técnicos, possam é, desfrutar desse intercâmbio, ter uma melhor formação e assim aperfeiçoarmos o desenvolvimento de Santa Catarina. Música